Meu coração disse a ti. Salmo 27, verso 8, por João Calvino. A mudança de pessoa nos verbos tem ocasionado variedade de interpretações deste versículo. Mas quem quer que detidamente examine a intenção de Davi perceberá que o texto flui perfeitamente bem. Como não nos convém precipitarmos-nos temerariamente na presença de Deus, antes que ele nos chame, Davi primeiro nos conta que ele cuidadosamente considerou quão manso e amavelmente Deus antecipa a seu povo, convidando-o espontaneamente a buscar sua face, e então, recobrando seu contentamento, ele declara que atenderá quantos chamar a si. O sentido do termo hebraico, leca, é um tanto ambíguo. Pode significar o mesmo que tibi, a ti, em latim, visto, porém, que a letra hebraica, lamed, é frequentemente usada para a preposição de, ou concernente, pode com bastante propriedade ser traduzida por meu coração tem dito de ti. Explicação esta para a qual se inclina a maioria dos intérpretes. Em minha opinião, contudo, é mais provável que denote uma conversação mútua entre Deus e o profeta. Tenho dito que ninguém pode confiadamente sair em busca de Deus enquanto o caminho não for aberto pelo convite de Deus mesmo. Como alhures demonstrei à luz da declaração do profeta, eu direi, e o meu povo, e dirão, o Senhor é o meu Deus. Zacarias, capítulo 13, verso 9. Davi, consequentemente, diz que dessa forma a porta se abriu para que ele buscasse a Deus. Ele formula esta promessa e então responde, por assim dizer, a Deus. E, com certeza, se esta sinfonia não precedesse, e ninguém faria coro ao convite. Portanto, assim que ouvirmos Deus se nos apresentando, respondamos confiadamente com amém, e meditemos conosco mesmos em suas promessas, como se fossem familiarmente a nós endereçadas. Por isso os verdadeiros crentes não carecem de buscar algum artifício sutil ou circuitos tediosos para introduzir-se no favor de Deus, visto que este prefácio lhes prepara tão facilmente um caminho. Por indignos sejamos nós de ser recebidos por ti, ó Senhor, contudo teu mandamento, pelo qual nos ordenas a irmos a ti, nos é um encorajamento suficiente. A voz de Deus, portanto, deve ressoar em nossos corações, como um eco nos lugares sagrados, para que deste acordo mútuo emane confiança para invocá-lo. O termo face é comumente explicado no sentido de auxílio ou socorro, como se ele quisesse dizer, busque-me. Quanto a mim, porém, estou persuadido de que a alusão aqui é também ao santuário, e que Davi se refere ao modo de manifestação no qual Deus costumava apresentar-se, em algum grau visível. Indubitavelmente, é ilícito formar qualquer ideia grosseira e carnal dele, visto, porém, que ele destinara a arca do concerto para ser emblema de sua presença. Ela é por toda parte, sem qualquer impropriedade, denominada a sua face. É de fato verdade que nos achamos muito distanciados de Deus enquanto habitarmos este mundo, visto que a fé está muito distante da vista. Mas é igualmente verdade que agora vemos Deus como que através de um espelho, e obscuramente. 1 Coríntios, capítulo 13, verso 12. Até que publicamente ele se nos manifeste no último dia. Nesta palavra, pois, estou persuadido de que nos são apresentados aqueles auxílios pelos quais Deus nos põe em sua presença, descendo de sua inconcebível glória até nós e nos munindo, na terra, com uma visão de sua glória celestial. Visto, porém, que, segundo seu soberano beneplácito, ele nos concede a bênção de olharmos para ele, como faz na palavra e nos sacramentos, convém nos fixarmos firmemente em nossos olhos neste aspecto, para que não se dê conosco o que ocorreu com os papistas que, por meio das mais desenfreadas invenções, impiamente transformaram Deus em tudo quanto saciasse suas astutas fantasias ou seus cérebros concebessem. Meu coração disse a ti. Salmo 27, verso 8, por João Calvino.